E aí, Bond, antes de tudo já fuzilem esse like, e se não for inscrito, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Esse vídeo vai ser um pouco diferente, mas espero que gostem. Tamo junto, cachorrada. E também um salve para Alexia Oliveira, Frank Irmen, Priscila, Oliver Hataki, Silas Alcides e Akatsuki Origin, que foram as pessoas que compartilharam meu post do último vídeo no Face. Fiquem atentos nas minhas redes sociais, que estarei mandando salve para quem ajudar no compartilhamento dos vídeos. Fiquem com o vídeo. E aí, Bond, hoje o vídeo vai ser eu explorando alguns lugares do Japão, tentar achar algumas coisas legais para mostrar para vocês. Então fuzilem esse like, porque o vídeo vai ser monstro. Bora lá. E como vocês já perceberam, eu estou usando a voz do Google, e é por um simples motivo: não estou com microfone e não vou ficar gritando aqui em público, então fica mais fácil para todo mundo usando essa voz. Belezinha. Ok, Bond, não faço a mínima ideia do que eu vou mostrar aqui, mas vamos procurar umas coisas legais ou umas coisas muito merda. O importante é mostrar as coisas, porque sem as coisas, não há coisas, certo? Achei uma coisa muito interessante aqui. Nesse cartaz diz que todo ninja mascarado tem desconto de 100%. E isso vale para toda a vida do ninja, em todas as franquias. Vou dar um rolê de cachorro belga aqui na rua. Mas que pulada, moleque, é esse? Tá achando que tá em algum festival? Deve ser um ocidental, meu dado esse! Caraca, que foda! Até ali em cima tem homenagem pra mim nesse lugar. Top demais! Muito show tudo isso, galera! Mas vamos continuar andando, porque temos muitas coisas para ver ainda. Santo Buda! Que pula é essa, né? Vocês aí reclamando do trânsito do Brasil, mas vemos que aqui é a mesma coisa. Que engraçado! Gente, olha que show! Eles colocaram até Sharingan nas calçadas daqui. Caraca, achei uma loja que vende vários artefatos tradicionais japoneses. Vende até kimono com chapéu de camponês. Já quero adquirir, ou quem sabe esse vaso para colocar as cinzas da vovó morta. Tudo isso é muito top, molecada. Gente, olha que incrível o que eu encontrei aqui. Uma parede que tem a Akatsuki. Falem a verdade se isso não é muito magnífico, galera. Vocês não vão acreditar no tanto de action figure que encontrei aqui, galera, de vários animes que não conheço, tem do Dragon Ball também, muito show. Vai dizer que vocês não têm vontade de comprar tudo isso. Muito top. Muito legal mesmo. Uma das coisas que eu acho incrível são as construções e o design delas. Vou traduzir isso para vocês. Está escrito o seguinte: inscrevam-se no canal do Tio Toby. E aqui está escrito: e não esqueçam de fuzilar esse like. Tem uma coisa muito doida aqui, que são essas faixas de pedestre, são várias em várias direções. Dá bem pra entender, se liga. Gente do céu, eu encontrei uma construção que tem pintura de dragão nela, olhem que lindo. Sei lá que eu faço o passeio de flango pro jantar hoje. Oh, não vejo a hora de chegar em casa pra ver minha namorada 2D, né? Aqui vende churrasquinho de gato, muito bom, recomendo. E ali vende um iogurte muito bom de frutos do mar e outras coisas de japonês que eu não sei. Aposto que vocês têm muita curiosidade sobre a máfia japonesa, a famosa Yakuza. Então, eu descobri que a base deles fica nesse recinto aqui atrás de mim. Show, né?
E pra finalizar, eu quero que você se inscreva no canal, se não for inscrito, e fuzila esse like. Até o próximo vídeo. Falou! Só queria dar aquela ressaltada, né? Só pra deixar claro que tudo é uma piada com tudo, né? E mais uma coisa, me sigam no Instagram, pelo amor de Rico Dou.